Eu erro muito. Daí se tu me passa a bola, eu vou levantar tantinho. Se eu não me passa, eu vou levantar thank you.
Thank you.
Vai jogar ainda aqui depois? Não sei. Bola, André.
com 4-0. Ó, tá com cheiro de tie break. Aí tá. Ó, oh, cheiro de tie break. Tô confiando no tie break. Perdi. Perdi, perdi. Perdi. Obrigado. Os guri queriam ir embora, disse, vai ser tie break, tipo assim, 10h40. Temos que jogar como se a gente quisesse ir embora.